Boa noite, estamos começando aqui pela nossa TVC, mais um programa Panorama, trazendo aí muita informação, muita notícia, né? Hoje teremos aí uma entrevista exclusiva com o presidente da Câmara, Marcos Ferreira. Também teremos aí, né, a cobertura da sexta, feira do artesanato que aconteceu lá no bairro Santa Terezinha. A criminalidade anda em alto, né? E na área policial, nós vamos trazer uma reportagem aí, né? Da polícia que iniciou 13 pessoas por envolvimento em execução lá em Porto Alegre, no bar, na Vila Cruzeiro. Também teremos aí, né? A vitória do Inter sobre o São Paulo ontem à noite. Também teremos aí, né? Alckmin, né? Anuncia. Os primeiros passos aí para compor aí o secretariado de Lula. E também teremos uma notícia de culinária muito legal daqui a pouquinho. Bom, vamos falar então, pessoal, lá da Câmara de Vereadores aqui de Pelotas. Conversamos com o vereador, presidente da Câmara, Marcos Ferreira, onde falamos sobre reeleição, né? Então, há um projeto tramitando na Câmara para que haja a reeleição já neste ano, nesse mandato aí. Vamos ver o que que o vereador falou para a gente. Muito bem, estamos aqui com o vereador Marcos Ferreira, presidente da Câmara aqui de Pelotas, e queríamos que ele falasse um pouquinho sobre a questão da reeleição da mesa diretora, qual é a situação, como é que está esse processo. Processo, tudo bem? É um processo importante, saudando aí os nossos ouvintes da TVC. Nós estamos acompanhando a matéria só das comissões, a previsão que a gente possa colocar na pauta na próxima semana, com um acordo dos parlamentares que irá garantir a possibilidade da reeleição dos cargos da mesa, presidente e demais. É um acordo também que a gente tem entre os grupos, que terá um rodízio. Então, eu, como presidente atual, já disse e irei manter a minha palavra de não. A única coisa é certa é que eu não serei candidato à reeleição, porque eu tenho esse compromisso de palavra com todos os vereadores que a gente fez o acordo. E essa reeleição já seria já nessa gestão, vereador, ou seria para a próxima? Não, para essa já agora para a eleição deste ano, dezembro, dia 10 de dezembro é a eleição, tem essa possibilidade, mas nós já assumimos o compromisso que nós não vamos concorrer porque a gente tem palavra e compromisso. Muito bem, conversamos aí com o presidente da Câmara de Pelotas, né, o vereador Marcos Ferreira. Muito obrigado, vereador, pela entrevista e vamos aguardar então, né? Muito obrigado, um abraço e estamos sempre à disposição. Obrigado, vereador. Muito bem. Também estivemos aí no último domingo, né, visitando a sexta-feira do artesanato lá no bairro Santa Terezinha, né? Vamos dar uma olhadinha aí na reportagem. Muito bem, nossos telespectadores da TVC, já estamos aqui no bairro Santa Terezinha para divulgarmos aí, né, o trabalho que vem sendo feito aqui da sexta edição da Feira do Artesanato aqui do bairro Santa Terezinha, uma iniciativa aqui do nosso Neviton Pierre e também da Andréia Link, né, que estão conosco aqui, que vão falar um pouquinho dessa ideia, uma ideia que deu certo. Já estamos na sexta edição e queria que ele nos contasse como é que surgiu essa ideia de fazer uma feira, né, com bastante bancas, né, bastante artesãos aqui do bairro, né, e queria que ele contasse, né, como é que funciona depois para os nossos telespectadores. Muito boa tarde, Neviton, muito boa tarde, Andréia. Queria saber de vocês como é que surgiu essa ideia, então. Boa tarde, meu amigo Paulo, minha amiga Cris, aos telespectadores da TVC. É uma satisfação muito grande recebê-los aqui no nosso evento, porque a gente sabe da importância que tem a comunicação na vida das pessoas. Nem sempre consegue saber o que acontece na nossa cidade todos os dias, e a gente agradece a presença de vocês. A ideia aconteceu, foi de um evento para o Dia das Mães que a academia estava promovendo, e a gente fez um café colonial para 30 mães, na verdade 80 mães. E aí uma das mães era a Andréia Link, que está aqui do meu lado, e ela era artesã, que na época eu não sabia que ela era também. E ela pediu para colocar a banca dela bem em frente ao evento do Dia das Mães. E dali ela vendeu quase todos os produtos dela. No Dia das Mães ela acabou vendendo toda a produção dela. E dali se nasceu a ideia de montarmos a iniciativa de fazer a feira do artesanato do bairro Santa Terezinha.
sempre de mãos dadas com os nossos vizinhos, porque a gente ocupa, na verdade, a rua pública, onde a gente agradece a Secretaria de Trânsito, a Prefeitura de Pelotas e também as pessoas que moram aqui no bairro. Por ser um evento público, a gente poderia muito bem nem pedir permissão para eles e só para os órgãos públicos, mas a gente teve a capacidade e a hombridade de falar com os nossos vizinhos, todos eles, em toda a extensão da feira, para que pudesse acontecer esse evento. E a Andréia Link, por conhecer o artesanato e conhecer os artesãos, ela fez o contato com o pessoal e hoje já estamos na sexta edição, junto com a nossa família, junto com a nossa rede de apoiadores culturais, Isaí do Borba da Pantanal, tantos outros, Lindomar Navarini, Márcia Navarini, Mônica Navarini, olha, tantos outros apoiadores que fazem esse evento acontecer. Mas quem leva o mérito é a nossa comunidade e também, é claro, os artesãos, né, Paulo? Ficaram muito tempo sem poder vender os seus produtos e nesta, digamos assim, fim de pandemia, onde muitas pessoas perderam entes muito queridos de toda a cidade, de todo mundo, esse evento vem para curar um pouco da saúde mental das pessoas, voltar à integração das pessoas. E a gente agradece muito por a Andréia Link estar junto conosco nesse evento, porque é uma pessoa bem dinâmica, de boa comunicação e que fala a mesma linguagem dos artesãos. Vou deixar a Andréia falar um pouquinho conosco também. É, Andréia, como é que é para ti, né, estar participando já dessa sexta edição, né? Qual é o significado disso tudo aí para ti? Gratidão. Gratidão por poderem ajudar, gratidão por ter o apoio do Cigano, da Eliane, da família dele, por ver cada um que está aqui, cada artesão tem uma história de superação, né? E fazer feira não é fácil, é sol, é chuva, é frio, e cada artesão aqui é um guerreiro por estar fazendo isso. Então, gratidão a cada expositor que está aqui, a família dele e a união que a gente tem. Legal. Mas para a gente entender bem assim, Cigano, as pessoas que estão aqui são todas do bairro Santa Terezinha ou tem alguém que vem? 90% dos artesões são do bairro Santa Terezinha. Depois eu tenho artesão do Sítio Floresta, do Fragata, da Tablada e do Areal. Oh, que legal. É isso aí que eu queria perguntar. Daqui a pouco alguém que está nos assistindo agora, o nosso programa, aí creio eu que vai ter outras edições, né, Cigano? E como é que esse pessoal pode, que seja lá do centro ou lá do Fragata, pode participar? Pode, nós temos uma lista de espera, nossa feira é mensal, e nós temos uma lista de espera, tá? Eu abro a inscrição para o pessoal que já participou da feira, não preenchendo as vagas, eu vou chamando pela lista de espera. Oh, que legal! Então, a feira é realizada mensalmente, né, uma vez por mês, e aí conta com aqueles artesãos já pré-definidos e aí aqueles que também estão esperando um espaço para que puderem também expor seu trabalho, seria isso? Isso, a gente quer ajudar todo mundo, né? Então quem já vem, se inscreve, e quem não pode vir, tem alguma outra feira, algum compromisso, abre vaga e a gente chama o pessoal que está na lista de espera. Pô, que legal! Mas assim, eu queria perguntar para vocês, qual é a novidade, né? Vocês fazem alguma atração diferente a cada feira? Como é que funciona essa coisa? No Dia das Crianças nós tivemos a Secretaria de Trânsito, né? Com a educação de trânsito das crianças, tivemos pipoca do bairro gratuita, né? Que é do Charles. Tivemos a música ao vivo e pela nossa feira ser gratuita, nós não cobrarmos nada dos artesões. A gente vai conforme dá para trazer as atrações, que 99,99% das atrações são pagas, né? Então não é sempre que a gente consegue ter, né? Mas sempre que possível vem atrações, como exemplo, hoje tem cama elástica, tem o instrumento da academia, das crianças brincarem. E já tem data definida já para o mês de dezembro já? Sim, dia 11 de dezembro é a próxima feira e depois nós temos um evento do dia 11 de dezembro ao 21 de dezembro, que eu vou deixar para ele explicar melhor. Vamos contar essa novidade para os nossos telespectadores, chegando lá em primeira mão, né? Desse evento que vai acontecer de 11 a 21 aqui também na Rua Santa Clara, né? Queria que tu contasse um pouquinho para a gente aí dessa novidade que vai surgir. Bom, na verdade essas novidades vão surgindo ao natural, de forma natural.
A gente sempre faz um evento de Natal através da nossa querida Rádio Imigrantes FM, que é denominado Natal Positivo. Este ano nós vamos fazer o Natal Positivo iluminado aqui na Rua Santa Clara, entre a Avenida São Jorge e a Rua São Francisco. Essa extensão da via vai ter o apoio da Secretaria de Trânsito. Nós vamos estar com a via trancada de 11 de dezembro a 21 de dezembro. Sempre em cada dia vai ter uma atração diferente. A cada dia vai ter alguém da comunidade apresentando o seu coral, algum artista que toque um violino, no caso do professor Mauro Bus, a comunidade dos Pequenos Cantores de Cristo, teremos também a banda da Brigada Militar e fora as outras novidades que estão chegando ao nosso encontro para o dia 11 até o dia 21 de dezembro, aonde também os vizinhos irão colaborar com as suas residências iluminadas e também com o apoio, é claro, da nossa comunidade, também estendendo o convite para a nossa cidade Princesa do Sul se fazer presente nesses 10 dias para ver um pouco mais do que o Natal representa em uma comunidade do bairro. Olha só, pessoal, quanta novidade aqui pelo bairro Santa Terezinha, né? Uma iniciativa aí do nosso amigo Cigano, também da minha amiga, né, Andréia. Muito bem, já estamos aqui com a Daiane, que está participando aqui também da sexta-feira do artesanato aqui do bairro Santa Terezinha. Daiane, é a primeira vez que tu participa? Não, já participei de outras edições da feira já. E como é que é para ti estar mostrando teu trabalho aqui, né, para os moradores, não só do bairro, mas de toda a nossa comunidade? Porque a gente sabe, né, que além do bairro Santa Terezinha, vem pessoal lá do Pecreço, vem pessoal da Lindóia, de vários lugares aqui da nossa cidade. Como é que é para ti, né, desenvolver esse trabalho aqui numa tarde, né, de muita descontração? Olha, para nós é gratificante poder estar mostrando um pouco do nosso trabalho, né? Mostrando para a pessoa como que é a técnica que a gente faz. A feira é bom para divulgação também do nosso trabalho, né? Então, isso traz bastante benefício. É isso que a gente quer saber agora, né? Olha aqui o trabalho da Daiane, ó. É feito em madeira, né? E queria que ela nos contasse um pouquinho, né, como é que funciona, como é que é essa coisa de se fazer, né, esse artesanato. Como é que funciona? Bom, o nosso trabalho consiste na parte de marcenaria, né? O meu esposo faz a parte da marcenaria nos produtos. E aí aqui a parte da pirografia eu que faço. Ó. A gente desenha e queima na madeira através de um equipamento que se chama pirógrafo. E vai queimando o desenho na madeira, né? Fica permanente. E o pessoal, Daiane, que quiser, né, daqui a pouco fazer contato com vocês, quiser adquirir ou quiser fazer um artesanato personalizado. Olha, nós temos aqui também, né, esse trabalho, né? Esse aí é o teu esposo. Passa aqui. Como é que é teu nome? Matheus. Dá muito trabalho fazer um aviãozinho desse aqui? Ah, dá um bocado de trabalho. Dá um bocado. Mas é gratificante. Que legal. Então, esse casal, né, eles trabalham em madeira. E é isso aí que a gente está vendo aqui, essas belezas, né, que a gente está vendo aqui de artesanato, né? E queria que a Daiane e o Matheus deixassem aí o contato para o pessoal que está em casa nos assistindo. Daqui a pouco quer fazer um quadro personalizado, quer fazer alguma coisa. Como é que eles entram em contato com vocês? Claro, nós temos as páginas nas redes sociais, que dá para encontrar a gente através da página MD Arte em Madeira. E temos o nosso WhatsApp também, 53981326371. Ó, que legal. Então, pessoal, que não conseguiu pegar aí, a gente vai botar na legenda aí o número deles aí. O pessoal pode, então, adquirir essas belezas, né, de artesanato através aí do celular deles. É o WhatsApp também? WhatsApp também. 53981326371. Olha aí, ó. Então, é Arte em Madeiras, então, né? MD. Muito obrigado, Daiane. Muito obrigado, Matheus. A gente que agradece, né, pela entrevista aí. E a gente queria, então, que eles, né, fizesse um convite para toda a nossa comunidade e fizesse também suas considerações finais aí, né, para o nosso pessoal aqui da TVC. O nosso muito obrigado pela TVC estar nos apoiando de uma forma bem generosa há bastante tempo. Tanto o nosso projeto Supera, a Academia Supera, as informações do nosso trabalho para os telespectadores da TVC. De 11 de dezembro a 21 de dezembro, a gente convida vocês, telespectadores da TVC, para que se façam presente nesse super evento de Natal, onde a comunidade vai estar unida
junto com os nossos patrocinadores, apoiadores culturais, e quem vai sair ganhando, na verdade, é a nossa comunidade. Muito obrigado pela minha parte, pela parte da nossa família, pela parte do Centro de Atividades Físicas Supera Paulo. Que bom. Vamos ver com a Andréia, né? Andréia, quero que tu também, né, divulgue aí, né, já essa semana, que vai ser muito importante, né, para a nossa cidade, que vai ser, né, esse Natal positivo, e também a próxima feira que vai acontecer, né, no dia 11, né? Isso, dia 11 a feira vai ser das 10 da manhã às 6 da tarde, e às 8 da noite é a abertura oficial da semana do Natal. Aí depois do dia 11 ao dia 21, todos os dias, das 20 à meia-noite. Muito obrigado a vocês. Vamos, pessoal, vamos se ligar, então, aqui no bairro Santa Terezinha, na rua Santa Clara. Então, de 11 a 21 de dezembro, o Natal Positivo. E também no dia 11, a partir das 14 horas, das 10, hein? Das 10 horas da manhã, 10 da manhã, mais uma feira, sétima feira do artesanato aqui do bairro Santa Terezinha. Esperamos, né, contar, né, esperamos contar com o Cigano também nos nossos estúdios, que em breve vai estar detalhando mais esse evento, mais próximo, né, do evento, vai estar nos detalhando mais novidades sobre esse grande evento que vai acontecer aqui. E desejo a todos eles muito sucesso. Obrigado. E que realmente, né, tenho certeza que vai ser um sucesso, porque toda vez que o Cigano está junto, sempre é sucesso. Bondade sua. Muito bem, e a criminalidade não para, né, pessoal? A polícia indiciou 13 pessoas por envolvimento em execução. 13 pessoas foram indiciadas por envolvimento na execução. 10 já estão presas, sendo 5 lideranças do crime. Outros 3 criminosos ainda estão foragidos. A identificação dos responsáveis se deu por conta de um vídeo postado nas redes sociais, onde um homem chuta a cabeça da vítima, e também através de imagens de câmeras de segurança que mostram o momento exato do descarte da cabeça em via pública na Vila Cruzeiro. A Polícia Civil também concluiu que os responsáveis por este crime fazem parte do mesmo grupo que feriu 27 pessoas e matou outras 13 em um tiroteio no bairro Campo Novo durante uma festa com pagode no dia 4 de setembro, como parte de uma guerra de facções. O conflito teria recomeçado após o assassinato de uma liderança de uma facção da Zona Sul e da expulsão dessa mesma facção do Vale dos Sinos. Desde março, viemos enfrentando essa onda de violência aqui na capital, como já referido pela diretora do departamento, oportunidade em que conseguimos identificar ali lideranças e facções envolvidas nessa disputa. Rapidamente conseguimos intervir nessa disputa, inclusive fazendo isolamento naquele momento de indivíduos vinculados a ambas as facções envolvidas na disputa, e acabamos conseguindo reverter o quadro. E em maio tivemos um decréscimo de homicídios. Muito bem, mas o crime não para, e aqui em Pelotas não é diferente, né? Nesse último fim de semana aconteceu uma perseguição a um carro branco que começou lá na Avenida Dom Joaquim e também terminou lá na Avenida Teodoro Miller em tiroteio, né? Um carro batido e um rapaz foi preso na Guabiroba. Segundo relato, né, pelo site Pelotas 24 Horas, dois caras roubaram um carro Fluence lá na Avenida Dom Joaquim e os policiais vieram, né, em perseguição até a Guabiroba, onde os bandidos bateram o carro de um casal que ficou em estado de choque, né? Um saiu correndo e o outro entrou em conflito com outros policiais. O bandido foi baleado e o outro tentou se esconder nos apartamentos lá da Guabiroba, mas a polícia já pegou e levou algemado, né? Então tá aí, né? A criminalidade não para mesmo, pessoal, é em todo lugar, e a gente aqui em Pelotas não é diferente, né? Bom, vamos mudar de assunto, vamos falar de esporte, vamos ver aí, né? O Colorado ontem vai confirmando aí a vice-liderança e também o vice-campeonato aí do Campeonato Brasileiro, né? Vamos ainda ter mais uma rodada ainda para confirmação, então, do vice-campeonato. Vamos ver aí os gols.
Muito bem, então o Colorado vai consolidando, né, a segunda posição no Campeonato Brasileiro. E essa vitória lá no Morumbi balançou com as estruturas lá de São Paulo, né? E pediram a cabeça do Rogério Ceni, mas o presidente ainda disse que o treinador ainda vai continuar no cargo. Júlio Casares vai fazer um breve depoimento e depois seguiremos com a entrevista coletiva do técnico Rogério Ceni. Muito boa noite. Não é comum estar aqui, né, coletiva após jogo, mas estou aqui apenas para fazer uma manifestação da plena continuidade do técnico, da renovação da sua comissão técnica, até porque na semifinal da Copa do Brasil, antes, nós já tínhamos um planejamento. Então, segue esse trabalho. Como presidente, claro que eu estou frustrado pela grandeza do São Paulo, por não ter conquistado primeiro a Sul-Americana e depois esse resultado de hoje. Mas também eu tenho que dizer aqui que o clube disputou em 2 anos 3 finais, chegou uma semifinal de Copa do Brasil, e o trabalho do Rogério, o trabalho da comissão técnica, é um trabalho muito sério. Esse trabalho continua com o planejamento que nós estamos discutindo. Na verdade, o São Paulo vive um processo de reconstrução financeira, de princípios, e nós estamos caminhando. O clube teve a sua torcida ao lado, que eu quero aqui agradecer ao torcedor, que bateu o recorde histórico no ano de presença no Morumbi nos jogos como mandante. E o São Paulo vai fazer ajustes no seu elenco, vai fazer mudanças pontuais, mas mudanças que primam por uma mudança de perfil do seu elenco, de comprometimento. E é isso que nós esperamos. Quer dizer, nós estamos aqui junto com a diretoria, fizemos intervenções no nosso elenco e continuaremos fazendo. Com a visão do técnico Rogério Ceni, que tem a total confiança da diretoria e tem a nossa total confiança. Então, para evitar qualquer tipo de especulação, de conversa, é por isso que eu estou aqui. E o São Paulo, nessa linha, já está pensando em 2023 com muita serenidade, mas com muita firmeza, porque o São Paulo precisa reconstruir o seu caminho. O técnico Rogério Ceni ainda continua prestigiado, né, e vai se manter aí no cargo, pelo menos até o final do campeonato, né? Bom, nós vamos fazer uma rápida paradinha, mas tem muito mais informação logo após nossos apoiadores culturais. Fica aí, nós já voltamos. CRVA Central 0259, localizado na Avenida Juscelino Kubitschek de Oliveira, 4099, atrás do antigo Pois-Pois. Agende o seu serviço com transferências de propriedade, primeiro emplacamento, segunda via de documentos, vistorias, alteração de característica do veículo, retirada de documentos digitais, entre outros serviços. Horário diferenciado, das 8h30 às 18 horas, sem fechar ao meio-dia. Atendimento exclusivo no PA de Morro Redondo. Confiabilidade e profissionalismo é no CRVA 0259, na Avenida JK de Oliveira, 4099. Venha se divertir você também nos bailinhos da melhor idade do Grupo Rancho Novo, com a melhor roda de carreta da cidade. Todas as quintas-feiras, na sede da Aspra, na rua Dom Pedro II, 1057. E atenção, sócios com suas mensalidades em dia não pagam ingresso. Grupo Rancho Novo, aqui você se sente em casa. Se você é criativo, monte o seu projeto e venha fazer parte da TVC. Aqui temos programação variada 12 horas por dia. Programa da melhor idade, musical, debates, entrevistas, infantil e muitos outros. TVC, há mais de 20 anos no ar. Ligue e informe-se. 53 98107 1621 e venha fazer parte da nossa TVC. Tem jeito melhor de começar a semana? Pizzaria Open, com pizzas, fritas, calzones, torre de chocolate, buffet e ainda aquela bebidinha, refri, água, suco e muito mais. Tudo incluído no rodízio. São mais de 60 sabores de pizzas e ainda contamos com espaço kids. Muito mais que pizza, é Pizzaria Open, na Bento 3380. Centro de Atividades Físicas Supera. Aulas de pilates, musculação, treinamento físico-funcional, fisioterapia e atendimento nutricional.
Você nunca treina sozinho. Agende sua aula experimental gratuita. 98454-1414. Fale com a equipe Supera. Eu estou aqui para convidar vocês para o programa Clube da Rafinha, toda sexta às 16 horas, para muita diversão, brincadeiras e alegria! Venha deliciar-se com o Churrasquinho da 15. Cardápio variado, ambiente climatizado. Para você se reunir com os amigos e bater aquele papo. Tradição de gaúcho é comer no Churrasquinho da 15. Aberto diariamente das 18 à meia-noite. Rua 15 de Novembro, 853. DC Pelotas. Queria agradecer a todas as pessoas que estão aí ligadinhas conosco, aí mandando as suas mensagens. Daqui a pouquinho a gente vai ler aí, né, algumas das pessoas que estão aí na nossa live também. Infelizmente, a gente está sem a produção hoje aqui, né, mas dentro da minha live que eu estou aqui fazendo, né, tem muitas pessoas aqui que a gente vai falar aí, né, daqui a pouquinho. Muito bem. O vice-presidente eleito, né, nomeia coordenadores e anuncia grupos de transição para a economia e assistência social. Alckmin, coordenador-geral da equipe de transição do governo Bolsonaro para o governo Lula. O vice-presidente eleito, Geraldo Alckmin, assinou nessa terça-feira, dia 8, três portarias, né, que marcaram o início formal dos trabalhos de transição de governo lá em Brasília. Vamos dar uma olhadinha na matéria. Nós vamos assinar aqui três portarias. A primeira portaria, número 1, é a que institui o gabinete de transição governamental. Todos vão receber uma cópia. Então, essa é a primeira portaria instituindo o gabinete de transição governamental. A segunda portaria designa os coordenadores: Aloysio Mercadante, coordenador do grupo técnico do gabinete de transição. Nós teremos 31 grupos técnicos, estudos de trabalho para a transição. O Floriano Pêssaro, o coordenador executivo do governo, do gabinete de transição, e a deputada Gleisi Hoffmann, coordenadora da articulação política do gabinete de transição. E a terceira portaria, nós solicitamos ao TCU, ao seu presidente, Bruno Dantas, a cópia dos relatórios de tomadas de contas, auditorias, inspeções, levantamentos, monitoramento e outros documentos que vão ajudar os trabalhos do gabinete de transição. O Tribunal de Contas tem um trabalho muito acurado, muito bem feito, e vai ajudar no trabalho para a gente ter todas as informações e fazer aí um bom trabalho. E nós vamos todo dia anunciando o núcleo que vai organizar o grupo de transição. Não tem um número limitado, pode ter muito mais pessoas, mas começamos o núcleo, o grupo técnico, na área de economia, com André Lara Rezende, com o Guilherme Melo, com Nelson Barbosa e Pércio Arida. Então, quatro grandes economistas, pessoas com larga experiência: André Lara Rezende, Guilherme Melo, Nelson Barbosa e Pércio Arida. E o grupo técnico de assistência social,
também com 4 lideranças, 3 mulheres. Simone Tebet, senadora, a doutora Márcia Lopes, a ministra Tereza Campelo e André Quintão. Então, 4 nomes para o Grupo Técnico de Assistência Social: Simone Tebet, Márcia Lopes, Tereza Campelo e André Quintão. Aí amanhã a gente divulga outros nomes. Claro que esses grupos técnicos, eles poderão convidar outras pessoas, professores, sociedade civil, lideranças políticas. Aliás, a Gleisi Hoffmann esteve com os partidos políticos e todos os partidos do primeiro turno, os 10 e os que também vieram no segundo turno e que vão participar também, vão sugerir outros nomes. À medida que forem chegando esses nomes, a gente vai incorporando e vai anunciando. O presidente Lula amanhã tem reunião com os chefes dos poderes aqui em Brasília e hoje nós temos uma reunião Petit Comitê de trabalho, uma visita ao presidente da Câmara, do Senado e à Comissão Mista de Orçamento, a CMO, com o presidente Celso Sabino e o relator, o senador Marcelo Castro. Ok? Bom, está aí então, né, o anúncio da transição. É, por lei, o futuro governo tem direito a 50 cargos remunerados para a equipe de transição, mas também pode contar com trabalhadores voluntários, né? O PT estima que mais de 100 pessoas atuarão no CCBB até a posse de Lula no dia 1º de janeiro de 2023. Né? Para quem não sabe o que é o CCBB, é o Centro Cultural do Banco do Brasil. Né? Então está aí, já começando a transição, e o Lula já começando a estruturar aí, né, seu novo governo. Muito bem, agora são 22 horas mais 11 minutinhos, estamos ao vivo aqui pela TVC nessa quarta-feira, e vamos falar um pouquinho também, né, aqui da TVC, né, porque a TVC passa por um momento e estaremos aí comemorando, né, fazendo a gravação do pré-reveillon da TVC no próximo dia 10, né, a partir das 18 horas estaremos aqui enganjados, né, com nossos apresentadores, apoiadores, alguns telespectadores, alguns, né, também políticos, né, algumas autoridades aí que estarão aqui presentes aqui na TVC, e estaremos aí mais uma vez brindando, né, a chegada do ano novo, 2023, para que as coisas, né, melhorem, né, no ano que vem, já com um novo governo, né, e vamos ter esperança que as coisas, né, comecem realmente a andar e a melhorar. Bom, aqui pela TVC também, nós estaremos aí fazendo também, nos últimos dias do ano, né, uma prestação de contas, como a gente fez, né, no nosso primeiro ano, estaremos realizando novamente aí, ao final do ano, uma prestação de contas junto aí com a nossa tesouraria e também aí com a nossa vice-presidente, né, a dona Ivete, que também provavelmente estará por aqui conosco para fazer essa prestação de contas aí da TVC, a nossa comunidade, né, porque a TV é uma TV pública, né, e dirigida, né, a todos os nossos telespectadores, né, aqueles pessoal que mora Deus lá da vila até o centro da cidade, né. Então nós estaremos aí projetando já o 2023, nós temos alguns projetos para fazer, né. Um dos projetos, né, será alguns programas de estúdio ao vivo, né, com público, né, já que a pandemia está dando uma trégua, estamos em final de pandemia, né, e a gente sente a necessidade de trazer alguns programas de auditório, né, aqui na nossa TVC. Né. Primeiramente, começaremos com público reduzido, né, mas depois, à medida que, que os programas forem avançando, né, estaremos aumentando aí o público. Primeiramente, começaremos pelos nossos programas musicais, né, o Talentos do Sul, também o programa da Robertinha, né, e estaremos depois passando
há outros programas também, né, que estarão aí recebendo público aqui no nosso, nos nossos estúdios aqui da TVC. Né, não digamos que, que nosso estúdio é amplo, né, mas temos aí, né, modernizando nossos estúdios para que possa receber, né, essas pessoas e que as pessoas possam se entreterem, né, juntamente aí com nossos apresentadores. Bom, vamos, né, você que daqui a pouco, né, quer assistir uma receita rápida de um lanchezinho, porque às vezes é tão rápido o intervalo que não dá tempo de você comer alguma coisa fora. Mas você pode fazer isso aí dentro de casa mesmo. Né? Já vamos dar aí uma receita muito rápida e muito prática. Né? Enquanto isso, nós vamos aí falar, né, algumas pessoas que estão aqui com a gente, né? A Maria Helena da Rosa, também o meu amigo Neverton Pierre Cigano. Grande abraço para o Cigano, esperamos aí em breve ele aqui nos nossos estúdios também para falar aí, né, sobre a sétima feira do artesanato, juntamente com a Andrea, também a semana que vai acontecer lá também, o Natal Positivo, que vai acontecer de 11 a 21 de dezembro, né, o Natal Positivo, uma parceria juntamente com a Rádio Imigrantes lá, e vamos querer que o Cigano venha aqui para detalhar essa grande programação aí, vamos apoiar, né, os eventos aqui da nossa terra, valorizar, né, nossos empreendedores, isso é o papel fundamental aqui da nossa TVC. Né. Também o Marco Aurélio, lá da Fashion House, também, né, nosso apoiador aí, nosso grande abraço é para o Marco Aurélio, Dona Ivorema Fernandes também está por aqui com a gente, a tia Vilma também, a mãe do Cigano está aí, nosso muito obrigado aí. Também a Taninha Rodrigues, lá no Balneário dos Prazeres, inclusive a Tânia, a Maria Helena, né, no dia que nós fomos fazer a reportagem lá no domingo, né, estavam por lá prestigiando, né, essa grande iniciativa lá do pessoal, lá do Cigano e da Andrea, né, que o pessoal realmente, né, do bairro abraçou. Né. Então, muitas pessoas lá, né, não só do bairro Santa Terezinha, mas também pessoas de outros bairros que estavam prestigiando a Feira do Artesanato, né? E isso é muito importante aí para que tenha êxito os eventos, né? Que o pessoal também participe, né? Vá lá e confira, lá tem muita coisa, a gente, né, presenciou muitos artesanatos bonitos, né? E vale a pena dar uma conferida e ajudar também, né? Daqui a pouco, se se interessou no artesanato, é bom levar, porque ajuda também os expositores, né? Então, parabéns à organização lá, né, da sexta Feira do Artesanato lá do bairro Santa Terezinha, parabéns ao Cigano, parabéns também à Andrea Link, né, que estava aí à frente, né, e parabéns também a todos os expositores, né, que estão aí valorizando também esse espaço que está sendo dado, que está sendo criado lá pelo pessoal lá da organização. Bom, pessoal, seguindo aqui o programa, vamos então dar uma olhadinha, estamos aí com pouco tempo já, nessa receita prática e fácil para você que é um lanchinho rápido. Culinária. Olá, pessoal, tudo bem? Então vamos comigo fazer um delicioso lanche super prático. Precisamos apenas de 3 ingredientes, tá, gente? Mais uma pitada de sal. Vamos precisar de 2 ovos grandes. Feito isso, vamos acrescentar 1 colher de café de sal, tá? Para dar o sabor nos nossos deliciosos salgados. Feito isso, a gente vai misturar muito bem. Depois que misturar muito bem, vamos acrescentar 1 colher de sopa de fermento biológico para pães e pizza, tá? E após isso, só colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Se vocês querem colocar um pouco de açúcar, fica à vontade, o leite, tá? O açúcar é bom vocês colocar através que dá um, deixa bem gostoso o sabor dos salgados. Não precisa salvar não, tá, pessoal? Só misturar muito bem a massa, vamos misturar todos os ingredientes muito bem, ponto, tá? Esse é o ponto da nossa massa.
Feito isso, é só aguardar uns 15 minutinhos, tá? Nossa massa descansou, olha só. Coloca um pouco de farinha de trigo. Vamos abrir a nossa massa. Depois que abrir, vocês cortam em formato de quadrado, tá? Não precisa ser tão grande, não. Espera descansar por aproximadamente mais 10 minutos. Vocês assam com um pouco de gordura, tá, gente? Qualquer tipo de gordura. E espera ficar quente, ó. Quando crescer, vocês viram do lado do outro. Tá? Se vocês preferirem, pode passar no açúcar, tá? Se vocês não querem, não tem nenhum problema, com assim mesmo, é uma delícia. Olha só, pessoal, fica super fofinho. Olha isso. Uma delícia para comer com o café, gente. Bem econômico. Essa foi a dica, espero que vocês tenham gostado. Esse é com açúcar. E até o próximo, se Deus nos permitir. Tchau, tchau. Um forte abraço. Culinária. Muito bem, tá aí, né? O pessoal que às vezes não tem, né? Faz aí rapidinho em casa, né? Aquele lanchinho para a criançada. Também o pessoal que gosta aí, né? Não só para a criançada, mas também para os adultos. Também é bem prático, bem fácil, bem rápido, né? Então, ali, questão de 15 minutos. É só o tempo ali, né, de fazer a massinha e fritar, né, e já estão degustando aí, né, aquelas ricas, aqueles ricos quadradinhos, né. Muito bem, pessoal, já estamos aí, né, nos encaminhando aí para o final do programa, não esquecendo que amanhã à tarde também lá na Aspra, né, teremos aí os bailes da melhor idade, né, a partir aí das 14 horas, aqueles que quiserem, né, participar, serão aí bem-vindos, né? Então, lá na Aspra, a partir das 14 horas, com a banda Rancho Novo, né? Então, para quem não sabe ainda onde fica a Aspra, ali na Dom Pedro II, 1057, quase esquina da Santa Tecla, né? Então, é só lá ir lá e conferir aí, é, né, um local aí sadio para todos que gostam, né, de uma boa música. Às vezes o pessoal não vai nem para dançar, né? Vai só lá para sentar e dar uma relaxada, né? E tomar aquele café com a roda de carreta, né? Então tá aí todo mundo convidado aí. Bom, também queríamos também agradecer aqui, né, já de antemão, já que a gente falou no pré-reveillon, a todos os apresentadores aqui da TVC que estão se enganjando aí, a nossa campanha de Natal do programa da Rafinha, juntamente com a TVC. Então aquelas pessoas, né, que daqui a pouco tem aí um brinquedo, que quiserem fazer uma doação aqui para fazer uma criança mais feliz, traga aqui na TVC, na rua 15 de novembro, 660, e traga um brinquedo aqui para o programa da Rafinha, que eles serão distribuídos numa carreata, né, nos principais, naqueles bairros mais necessitados de Pelotas, né, porque às vezes o pai, a mãe não tem condições de comprar um brinquedinho, às vezes tem até porque tem 3, 4, 5 filhos, né? Não tem condições de presenteá-los todos, né? A gente sabe das dificuldades do dia a dia. E a gente vai, então, percorrer, né, numa carreata esses bairros aí, em data ainda não definida, mas estaremos aí, provavelmente seja entre o dia 20 e 23, percorrendo juntamente com o Papai Noel aqui da TVC, com a Rafinha, que vai também ser a duende, o Kevin, a outra Rafinha, também, né, vai estar participando, né, a Rafinha, que é também, temos a outra Rafinha, que é afiliada do Astrogildo Pinto, né, que tem o programa do Astro aqui, né, tem a Rafaele e a Rafaele. A Rafaele é a que faz o programa da Rafinha, que é apresentadora, e tem a outra é a Rafaela, que é a que é a do Astro, né, do Astrogildo Pinto. Ela é... Me ajuda aí, produção. O Astrogildo é o padrinho dela, né? Sim, ele é Dindo da Rafaele. Então tá aí, pessoal. Então vamos se enganjar, né, mais nessa campanha da TVC, né, que já começou aí desde a semana passada, já recebemos alguns brinquedos. Queríamos agradecer também. Queríamos agradecer a Dona Célia, a Taninha que está aqui, né, na nossa live também, né, que
né, nos ajudaram aí, presenteando aí. Algumas pessoas que não querem também, né, que querem ficar no anonimato, né? Então, vem aqui, trazem a doação, mas não querem que a gente fale, né? Não tem problema nenhum, a gente não fala. E aquelas pessoas que não se importam, a gente divulga aqui, que são pessoas de bom coração, que a gente que gostam de ajudar, né? Que a gente tem maior respeito e maior agradecimento, né, a essas pessoas aí que vão fazer, né, um Natal melhor, né? Não é por causa do brinquedinho, porque às vezes para a gente não faz tanta diferença, mas para aquela criança que está lá no bairro, que passou o ano inteiro, né, sofrendo, um ano sofrido, e vai receber um presentinho quando nem contava mais com isso, olha, pessoal, isso aí não tem valor, né? É uma eterna gratidão, e a gente, né, que faz essa doação, a gente sente, né, nos olhinhos daquelas crianças, porque a gente, alguns anos atrás, a gente fez através de uma campanha, num outro projeto, né, e a gente viu o que é isso aí de perto, né, dessas crianças que são necessitadas. E a gente, né, aqui da TVC, né, deu o peito, né, botou o peito, ó, abriu o peito para a gente poder, então, se enganjar, né, mais nessa campanha e ajudar aí a nossa Rafinha, né, do programa da Rafinha, que vai ao ar todas as sextas-feiras, às 16 horas. O pessoal que quiser conferir, né, pode também acessar aí a TVC Pelotas, através também das redes sociais, e conferir aí o programa da Rafinha, muitos desenhos aí, pessoal que gosta, criançada, né, que às vezes está dispersa em casa, então tem um programa infantil aqui da nossa TVC. E já falando em programa infantil... Quem não quiser, quem não tiver um Ó, e o pessoal também que quiser acompanhar a nossa carreata também, com os carros, pessoal decorados, com balões, etc., também pode vir aqui na TVC, e eu pode ligar aqui para a TVC e confirmar aí, né, dando os dados aí do seu automóvel, para que a gente, né, defina a saída, né, da carreata, da onde vai sair, que provavelmente seja aqui em frente à TVC, e para onde nós iremos, né? Então, esperamos aí que as pessoas que também, né, que queiram, né, se enganjar e participar com a gente, né, não tem problema nenhum, pode ligar aqui para a TVC ou entrar em contato com a nossa diretora aqui, a Cris Simões, não tem problema, pode deixar o número aqui que a gente entra em contato. Bom, estamos já na finaleira do nosso programa, né? Queria mandar um grande abraço para o meu amigo José Boaventura, lá na Picrespo, né? Está prometendo uma visita, mas não, essa visita tá difícil, né, Zé Boaventura? Também queria agradecer aí ao Cigano, também a Andréia, pela recepção que a gente teve lá, né, na sexta-feira do artesanato, também toda aquela turma lá que estava lá também, né, do nosso grupo Rancho Novo, que também a gente se surpreendeu a quantidade de pessoas que estavam lá do grupo da Melhor Idade, prestigiando também o evento, né. Também a tia Vilma aí, grande beijo para a tia Vilma, também queria mandar, falando em beijo, depois ela me cobra, né. Um grande beijinho para minha mãe, Terezinha, também, que está em casa assistindo aí pelo Canal 14. Nosso muito obrigado, né? E tem muitas pessoas aqui que a gente, né, às vezes não consegue visualizar na hora, né? Hein? Então, às vezes, a gente chega em casa e vê aquele monte de gente na outra live, a gente, às vezes, fica, né? Também lá na Fashion House, além do Marco Aurélio, que estava assistindo, também estava a Juliana. Juliandra. A Carol. E a Tati. E a Kátia também, que estava assistindo. Tati. O ouvido já não está ajudando mais essa hora, né? Então, estava também assistindo, né, o nosso programa. E aqui conosco, nos nossos estúdios, né, está aqui o Kevin, né, que é o irmão da Rafa, né? E também a nossa vice-presidente, a dona Ivete Simões, também, que está por aqui também, olhando o programa aqui ao vivo, aqui nos nossos estúdios também. Em breve, né, nós vamos esperar aí para 2023, a sua companhia também aqui nos nossos estúdios aqui da TVC, pessoal que também, né, quer conhecer nossas estruturas, né? É bem no centro aqui de Pelotas, bem em frente à Claro Net, aqui em Pelotas, na rua 15 de novembro, né? Entre a Neto e a Galeria Zabaleta, né? Então, é bem fácil de achar, fica do lado do Cidadela. Bom, aproveitando que a gente tem um tempinho, né? A gente que foi muito crítico aí, né, do Brasil de Pelotas, né? Para não dizer que a gente não ia falar em esporte, a gente falamos sobre o Inter, mas parece que agora, né, vai havendo grandes contratações aí, e o técnico Rogério Zimmermann, que sempre fez um bom trabalho aqui no Rubro Negro, está aí de volta, e o Ricardinho aí, né, como diretor, né, de futebol,
com certeza sabe aonde tem que mexer, sabe como tem que fazer. Eu tenho muita certeza que de agora em diante, nosso rubro-negro aí vai, né, voltar à elite do futebol, Série C, Série B, Série A, né, com certeza nós vamos chegar lá. Né? Então, queria agradecer a todos que nos assistiram para o panorama de hoje. E semana que vem a gente está de volta, na próxima quarta-feira, 21 horas e 30 minutos aí com mais panorama. Muitas informações para vocês que estão aí do outro lado aí. E a todos uma boa noite.